Só que o que é hermenêutica? Vale a pena a gente destacar isso para o nosso público também. O que é hermenêutica, Tiago? Quando a gente fala de hermenêutica, a gente está falando dos princípios que norteiam a interpretação de um texto. Esse texto ele pode ser oral, ele pode ser escrito ou pode ser visual. Então, grosso modo, hermenêutica, ela fala da compreensão da interpretação de uma mensagem e os princípios que norteiam nesse processo de entendimento dessa mensagem. Quando a gente fala de hermenêutica bíblica, então a gente está falando dos Sim. princípios para a interpretação do texto bíblico. Então, questões como aspectos culturais, gramaticais, a retórica que o autor bíblico usou, né, questões literárias, né, que gênero a gente está tratando quando a gente vai interpretar o texto, né? Esse gênero aqui ele é mais narrativo, ele é mais poético, ou ele tem às vezes uma mescla dos dois, né? Se a gente pensa, por exemplo, em Juízes 4 e 5, né? Narrativo, tem poesia na Sim. história ali da batalha contra Císara. Então Sim. você tem, dentro da gramática, né, você tem questões morfológicas, você tem questões sintáticas. Então, todos esses elementos estão envolvidos quando a gente fala de hermenêutica bíblica, né? E tem a questão histórico-cultural, o momento ali, o período e também o ambiente cultural em que o texto bíblico foi produzido, né? Como o autor bíblico comunicou com clareza para as pessoas da sua época, de um modo que eles pudessem compreender aquilo que ele estava falando. Maravilha. Então, a hermenêutica ela vai ser uma arte, uma ciência ali que vai levar em consideração todos esses elementos na hora de entender como nós devemos interpretar e principalmente trazer para os nossos dias, né, o que aquele texto está dizendo, né?